Meu Deus do céu, o que você tá fazendo aqui, homem de Deus? Você devia estar na cama descansando, você vai pegar uma friagem. Senta aqui. É que eu não ia conseguir dormir sem antes vir aqui agradecer a você. Já agradeceu? Deixa eu agradecer direito. Você lembra? Pela segunda vez eu devo a minha vida a você. Não sei. Não sei o que eu posso fazer. Eu queria agradecer, só queria. Eu acho que eu só posso te oferecer a minha gratidão emocionada e a minha amizade. E dizer a você que eu gostaria muito de ser seu amigo. Falou bonito. Falei sério. Eu sou seu eterno devedor. Pede o que você quiser que eu dou. O que eu quero, você não pode me dar. Não. Não posso. Nem eu posso querer. Gostaria que fosse diferente. Eu não. Posso fazer por você? Continuar vivo, Chico. Continuar esse homem bonito, saudável, corajoso. Essa pessoa maravilhosa que você é. Preocupada te esperando, e a minha mãe foi pagar a promessa na igreja e já deve estar voltando. Eu gosto muito de você. E eu mais do que devia. Boa noite, moça. Boa noite. Boa noite. Muito romântico. Essa Selena não é fraca, não, hein? Apaixonada pelo delegado. Ah. Lígia, que dia! Mas parece que agora tá tudo certo. O Chico levou um tiro, a menina mudinha quase morreu afogada, o Orlando assumiu que é pai dela e daquele rapaz. Ufa! Eu, hein, mãe? Você tem mesmo que se referir a ela desse jeito? Ela? Que jeito? Ah, isso que você falou. A menina mudinha, ela tem nome, mãe. Se chama Clara. Ora, Lígia, francamente. Ah, francamente, mãe. Tá bom, você vai dizer que é uma bobagem. E se se referissem a mim como a ex-doentinha, ao Chico como o delegadinho, você como a viuvinha, você ia gostar? Não, eu não ia gostar. Pensei que estivesse falando de uma maneira até carinhosa. Mas você está certa e eu reconheço o meu erro. A Clara, sabe se ela tá bem? Tá. Ô, mãe, e eles? Você acha que eles estão fazendo amor? Fazendo amor quem? A Amanda. A Amanda e o Chico. Ah, parece que é só isso que eles sabem fazer. Ô, Lígia! Ah, que foi, mãe? Falei alguma coisa chocante? No mínimo indiscreto, eu diria, né?
Indiscreto. Tá bom, mãe. Então seria menos indiscreto se eu falasse do mau humor da Amanda. Da má vontade dela com a Selena. Ah, mãe, francamente, fazer amor é uma coisa natural. Decididamente, hoje você resolveu me educar. Corrija a minha maneira de me referir aos outros. Me informa que fazer amor é uma coisa natural. Tô com medo da sua próxima pergunta, minha filha.